Muita calma nessa hora, muita hora nessa calma. Eu sou Felipe Barbosa, um escritor apaixonado por fantasia e horror. Hoje a gente vai dar continuidade ao nosso especial do quadro Fatos e Mitos, a trilogia Crianças do Tinhoso. Caso você não tenha assistido o primeiro vídeo, eu falei sobre o bebê de Rosemary com o Clube dos Excêntricos e hoje eu trouxe mais um convidado especial, dessa vez para falar sobre O Exorcista, destrinchando todos os acontecimentos históricos, as lendas e mitologias que inspiraram esse clássico do horror. Não esquece que a gente está em plena maratona de outubro com conteúdos de horror ao longo de todo o mês. E você me ajuda muito deixando aí o seu curtir, compartilhando o link com os seus amigos, se inscrevendo no canal e ativando o sininho para receber as notificações. Bora lá então! Na década de 70, lá no Iraque, um sítio arqueológico, o padre Lancaster Merrin, que também é arqueólogo, o cara tava, né, visitando umas escavações e de repente encontra, se depara com uma estátua que não é uma estátua comum, não. Era uma estátua bizarra de um demônio chamado Pazuzu. Pazuzu, chame como quiser. Quando ele vê aquela coisa bizarra, ele já pensa, meu Deus, vai dar ruim. O mal está na terra. Alguma coisa de muito errado vai acontecer, e ele não estava errado não, viu? Enquanto isso, lá em Georgetown, nos Estados Unidos, um jovem padre chamado Damian Karras começa a duvidar de sua fé, principalmente porque a mãe desse padre, do Damian, ela tá com uma doença terminal, e aí ele começa a ter todos esses conflitos com a sua fé. Você acha que já tá ruim? Não, calma que vai piorar, porque uma atriz, a Chris, famosa e tal, já tem ali o seu nome, ela sente, ela vê, na verdade, no cotidiano que a sua filha Reagan começa a ter comportamentos estranhos, né? Falar umas coisas ali não muito legais para uma criança, palavrões, blasfêmias. Será que foi porque ela brincou com um tabuleiro de Ouija e começou a falar com um tal de Capitão Howdy? O negócio não é brincadeira não, tá? Porque aí começa a ter convulsões, ela começa a apresentar ali características, movimentações sobrenaturais. E a Chris, né, a mãe, preocupadíssima, primeiro leva a Reagan em especialistas, médicos, faz uma bateria de exame, mas o negócio foge do controle. E não demora tanto para eles perceberem que não existe médico que vai dar um jeito nessa criança, nessa menina que tá se contorcendo. É provavelmente, claro, uma possessão demoníaca, e aí eles vão precisar da ajuda de padres, de exorcistas, etc. Esse é o roteiro de um dos filmes de terror mais respeitados e considerado mais aterrorizante por muitos, O Exorcista, de 1973, dirigido pelo cineasta William Friedkin e roteirizado pelo autor do romance original que inspirou o filme, o William Peter Blatty. Sim, foram esses caras aqui, os dois Williams, diretor e roteirista, que fizeram essa obra se tornar tão icônica, mesmo depois de décadas e décadas, e ainda vai ficar na história do cinema por muito tempo, viu? Bem, pra quem não me conhece, eu sou o Lucas Maia, do Refúgio Cult, e a convite do Felipe, tô aqui pra colaborar um pouco sobre esse filme que eu, particularmente, já vi pelo menos umas 6 vezes. 6 é um número bem simbólico, né? Mas sem parecer piegas e clichê, eu gosto demais tanto da produção, da concepção, do roteiro e de o quanto O Exorcista significa pro mundo do terror e fez história no cinema, continua fazendo até hoje, não é à toa que estão falando que vão fazer continuação do primeiro filme, né? Enfim. Felipe vai deixar aqui na descrição e nos cards também o Refúgio Cult, caso você ainda não conheça, dê uma olhada lá que eu falo muito sobre filmes e séries de terror e dramas sombrios também. Muita gente não sabe, mas O Exorcista, o romance do William Peter Blatty, foi vagamente inspirado em um caso de exorcismo real, meus amigos. Isso mesmo, se você temia O Exorcista, saiba que algumas características e um caso bem semelhante aconteceu. E com um garotinho de 14 anos de idade, com o pseudônimo de Roland Doe, foi assim que a Igreja Católica o nomeou lá nos seus arquivos. Esse caso, ele aconteceu em 1949 e muito do que se tem dele também está no diário do padre assistente
agente que cuidou desse caso, o Raymond Bishop. Além de notícias nos jornais e um livro lançado em 1994 do autor Thomas B. Allen chamado Exorcismo, uma história verdadeira. Nessa época aí, lá por 49, o Roland, ele tinha uma tia que apresentou para ele o tabuleiro de Ouija. Essa tia dele morreu. E aí, que acontece? Dizem que o rapaz, foi tentar falar ali com a sua querida tia e usou o tal do tabuleiro e não deu muito bom. Não deu muito bom porque ele começou a manifestar várias coisas, né? Sons de passos de madrugada, pés rangendo, também o pessoal falando que objetos se movendo, levitando, meu Deus do céu. E assim como na história do filme, a família do Roland tentou psiquiatras, médicos, fazer exames, o que está acontecendo com esse menino, o comportamento dele não está normal, ele estava, né, profanando ali, estava falando um monte de coisa, né, absurda, uns palavrões, etc. Definitivamente não era o mesmo menino Roland. E depois de várias tentativas, várias alternativas para fazer o menino melhorar, o que estava acontecendo, o padre local, Albert Hughes, ele pediu permissão para o Vaticano para realizar uma sessão de exorcismo, para tentar tirar aquela coisa ruim de dentro do menino Roland. Só que lá para final de fevereiro de 1949, ele acabou não continuando essas sessões porque o padre chegou a ser ferido fisicamente e o negócio estava ficando cada vez mais perigoso. A situação do garoto, do Roland, foi ficando cada vez pior, né? A sua vida estava correndo risco. Apareciam vergonhas em sua pele, ele se urinava, a voz dele ficava aquela voz gutural, sabe? Aquele negócio assim, meio de demônio. E depois de muito sofrer, de muito penar, apareceu uma marca na pele do menino escrito St. Louis. A família do Roland então entendeu aquilo como uma espécie de mensagem subliminar e tentaram uma última alternativa, que era levar o garoto para a cidade de St. Louis para tentar ver se achavam alguma solução lá. Até porque é um fato interessante. Lembra da tia do Roland que apresentou o tabuleiro e não sei o quê? Pois é, ela tinha morrido na cidade de St. Louis. Eles tinham parentes lá, então tinha bastante coisa em comum com essa cidade, viu? Foi aí que o padre Walter Halloran, o reverendo William Bowden, auxiliados pelo reverendo Raymond Bishop, que também escreveria lá a maioria dos registros, sobre uma série de exorcismos que foram realizados no menino Raymond durante várias semanas. Rapaz, foi trabalho, viu? No processo, no decorrer desses vários dias, o Raymond atacou esses padres por diversas vezes, estamos falando verbalmente, fisicamente, além dele falar várias e várias línguas, algo que assustou muito mais ainda os padres e quem estava em volta. Foi quando somente em 18 de abril que os padres sentiram uma presença boa, uma presença positiva nos locais do exorcismo e convocaram São Miguel. Com isso, gritaram por diversas vezes contra Satanás, proclamando em voz alta que São Miguel iria batalhar por Roland e, acredite se quiser ou não, o exorcismo foi bem sucedido. Eles venceram aquela batalha contra o capiroto e o menino, a partir dessa data, viveu uma vida normal, ficou livre daquela possessão e tudo deu certo. Não sabemos, tá? Presta atenção. Não sabemos se 100% dessas descrições, 100% desses detalhes são verídicos, né? Enfim, mas que pode ter certeza, diretamente inspiraram toda a história do exorcista. Toda a pesquisa que o escritor William Peter Blatty fez sobre esse caso real foi baseada em notícias, reportagens e relatos de testemunhas. Não com a intenção de escrever um livro narrando o caso do Roland Doe, mas sim de pegar os detalhes mais impactantes da história, de quais eram as causas e consequências de uma possessão real, e colocá-los no seu próprio romance. Ele importou então para o seu livro os seguintes elementos do caso real. A possessão ia acontecer numa criança, o que por si só já era um escândalo. A abertura para o espírito maligno aconteceria devido a uma brincadeira com o tabuleiro Ouija, já que a igreja sempre condenou quem tentava contatar o mundo espiritual. Vários psiquiatras e médicos tentariam sem sucesso curar a criança e todos seriam assombrados pelas manifestações demoníacas no corpo da coitada, com direito a contorcionismos, vômitos, urina, palavrões e uma voz do tinhoso. Então, mesmo antes dessas cenas terem sido adaptadas para o filme, os leitores já se impactavam com cenas desse tipo aqui no livro. Gritando de
de forma histérica e balançando os braços, seu corpo parecia se erguer horizontalmente no ar acima da cama e bater com força de volta no colchão. Isso acontecia muito depressa, de novo e de novo. Mãe, faz ele parar, gritava Regan. Para, ele está tentando me matar. Não deixa, faz ele parar, mãe. Querida, gritou Chris levando a mão à boca e a mordendo. Ela lançou um olhar suplicante para Clem. O que está acontecendo, doutor? O que é isso? O médico balançou a cabeça com os olhos grudados em Regan enquanto o fenômeno prosseguia. Ela se erguia cerca de 30 centímetros no ar e desabava de volta na cama, como se garras invisíveis a jogassem para cima e para baixo. Chris levou as duas mãos à boca, observando fixamente. Então movimentos cessaram de forma abrupta e Regan começou a se virar de um lado para o outro, revirando os olhos de modo a deixar visíveis apenas as partes brancas. Ai, ele está me queimando! Queimando! Exclamou a menina gemendo, enquanto suas pernas começavam a se cruzar e descruzar rapidamente. Os médicos se aproximaram, cada um de um lado da cama. Regan, que ainda se retorcia, jogou a cabeça para trás, mostrando a garganta inchada e protuberante ao murmurar num tom gutural. Meu gnino sue, meu gnino sue. Clem checou sua pulsação. Vamos ver o que está acontecendo, querida, disse ele com suavidade. De repente, o médico voou pelo quarto, lançado para trás pela força de um golpe do braço de Regan, desferido quando ela se sentou com o rosto contorcido de ódio. A porca é minha, gritou ela com uma voz rouca e forte. Ela é minha, fique longe dela, a porca é minha. Uma gargalhada alta foi expelida pela sua garganta, então ela caiu de costas como se alguém a tivesse empurrado. Regan ergueu a camisola, expondo a genitália. Me fode, gritou aos médicos, e começou a se masturbar freneticamente com ambas as mãos. Momentos depois, quando a menina levou os dedos aos lábios e lambeu, Chris saiu correndo do quarto aos prantos. Eu escolhi ler esse trecho não porque ele é mais impactante, até porque na minha opinião tem vários outros parágrafos muito mais macabros. Mas nessa cena a gente tem a junção de todas as características associadas aos mitos sobre possessão que o Peter Blair escolheu dar destaque no seu livro e que seriam levadas para o filme. As deformidades físicas, os movimentos sobrenaturais e dolorosos do corpo da Regan, a voz falando num tom gutural animalesco e conversando de trás para frente, como quando ela fala meu gnu osue, que é eu sou ninguém de trás para frente, e os atos obscenos e falas de cunho sexual proferidos pelo demônio. Historicamente falando, os mitos da Igreja Católica sobre possessão demoníaca sempre traziam ideias parecidas com essas. Eu vou deixar aqui na descrição um artigo que eu usei na minha pesquisa para esse vídeo do doutorando Felipe Delfino Satin, chamado A Igreja Católica, a Possessão Demoníaca e o Exorcismo. E lá ele comenta sobre essas características padrões da possessão estabelecidas pelo catolicismo desde a Idade Média. Uma invasão demoníaca era relatada normalmente no corpo de mulheres ou garotas que, de acordo com relatos, manifestavam marcas nos seus corpos, ficavam violentas e exibiam essa sexualidade acentuada, apresentando falas e atitudes consideradas obscenas. Quando você lê o livro ou vê o filme O Exorcista, você poderia até pensar, nossa, então esse autor queria mesmo era chocar e escandalizar a sociedade religiosa com cenas fortes como a garota virando a cabeça para trás e se masturbando com um crucifixo. Mas na verdade não, a intenção era justamente o contrário. Por mais que obviamente ele quisesse impressionar com as suas cenas fortes, tanto no livro quanto no roteiro do filme, que também foi escrito por ele, a intenção real do William Peter Blatty era passar uma mensagem cristã acerca do poder absoluto de Deus contra o mal. Até porque todas essas cenas medonhas de possessão criadas por ele são baseadas justamente na mitologia católica. O Peter Blatty era um católico devoto e a reflexão que ele traz na obra é justamente sobre onde se encaixa a espiritualidade no mundo moderno. O personagem que mais reflete essa questão é com certeza o Padre Carras, que há algum tempo já vem tendo dúvidas de qual o lugar de Deus num mundo tão caótico, com tanta crueldade, chegando a pensar em desistir do sacerdócio em alguns momentos. Ele é não somente um padre, mas também um psiquiatra, e ele traz muito da discussão que existe no enredo acerca de ciência versus religião e ceticismo versus crença. Depois que vários médicos desistiram de tentar entender o que estava acontecendo com a Regan, a Chris decide ir consultar o Padre Carras justamente por ele ser um psiquiatra além de padre. E da mesma forma que o Carras tem a sua fé em Deus abalada, ele se recusa a acreditar no poder do diabo e ele recusa a ideia de possessão demoníaca, acreditando que a menina deve estar sofrendo de psicose. A descrença do Padre Carras na possibilidade de um exorcismo representa bem a forma como essa ideia se desenvolveu até chegar nos tempos de hoje. No mesmo artigo de doutorado que eu citei agora há pouco, é explicado sobre como, embora a ideia de possessão exista desde a Idade
Idade Média, a figura do exorcista só ganhou força na Idade Moderna. A época da caça às bruxas, nos séculos 16 e 17, foi igualmente a época dos endemoniados e dos praticantes de exorcismos ganharem destaque, sendo que foi nesses séculos que foram escritos os principais manuais de exorcismo da Igreja. Foi em 1614 que foi publicado um rito oficial por parte da Igreja sob o título De Exorcizandis Obsessis a Demonio, que estabelecia as principais características da cerimônia, com as rezas, leituras, salmos, gestos necessários, e inseriu no consenso popular a imagem do padre citando orações em latim e empunhando o crucifixo contra o demônio. Tem um trecho do artigo muito interessante, inclusive, que para mim se comunica completamente com a história do filme O Exorcista, que vale a pena ser lido aqui nesse vídeo. No ritual de 1614, por exemplo, encontramos a seguinte recomendação. Primeiramente, não creia facilmente o sacerdote que uma pessoa está possuída pelo diabo, mas se atente aos sinais pelos quais se pode distinguir o possesso do melancólico ou de outro doente. E seguiam-se os indícios: falar várias palavras em língua desconhecida do paciente, conhecer coisas ocultas ou à distância, ou possuir força superior à sua condição. Como se vê, apesar do abismo entre a medicina do século 17 e a de hoje, e pesadas as ações de exorcistas afobados, nem tudo era entendido como possessão. Havia patologias com as quais podia ser confundida, e era preciso prudência e discernimento para prestar atenção aos sinais preternaturais. Ou seja, se lá no século 17 o exorcista já tinha que ter um cuidado para analisar se a possessão era real ou não, imagina no século 20. A ideia de acreditar em possessões e demônios no século passado era completamente descartada pelo pensamento científico, e até mesmo a própria Igreja Católica quase não praticava mais esses rituais, sendo que foram criadas inúmeras regras para que um exorcismo só fosse autorizado em casos onde a possessão era comprovada. A atitude descrente do padre Carras no filme é então completamente realista. Inclusive, muitos historiadores que pesquisam sobre o tema afirmam que o filme O Exorcista, junto com filmes como O Bebê de Rosemary e A Profecia, ativaram um medo oculto que as pessoas tinham do satanismo, que foi o que fez com que a busca por exorcismos voltasse a crescer a partir da década de 70. Aliás, a gente pode dizer que, embora o filme seja uma adaptação muito fiel do livro, essa é uma das principais diferenças entre eles: a questão do acreditar ou não. O livro tem um tom muito mais investigativo, pelo seguinte: ele acompanha mais a parte da história do Tenente Kinderman, que é aquele inspetor que está investigando a morte do Burke Dennings, o amigo da Chris e diretor do filme que ela estava gravando. E o livro também leva o leitor a se questionar em alguns momentos se aquela possessão é real ou se é uma doença causada por questões psicológicas. A narrativa te leva a ter dúvidas se a menina não poderia estar fingindo e se realmente tem um demônio naquele corpo. No filme, a gente não tem essa dúvida. A parte visual, a aparência da Regan, ela descendo a escada toda contorcida, vomitando sangue, e a forma como ela vai se transformando num verdadeiro monstro, deixam claro pra gente que a possessão é real. É por isso que, embora haja com certeza uma discussão sobre ceticismo, a mensagem mais forte do filme é com certeza a reafirmação da luta do bem contra o mal. Bem, muito se pergunta até hoje, tá? Debates do que é o filme Exorcista. Bem, eu acho que tem várias camadas aí nesse meio, mas definitivamente talvez a maior questão é por que que esse tipo de demônio escolhe crianças, assim como a Regan do filme e do livro, assim como o Roland da história real, e basicamente é porque seria uma forma desses demônios atacarem justamente os seres mais puros, mais inocentes, né, que a gente tem entre nós, que são as crianças, que não tem malícia e tal, e de repente se transformam, né, em criaturas, proferindo um monte de palavras, se machucando, atacando os outros, né? Tem um lance muito forte também da culpa, que muitas vezes, na história do filme, por exemplo, é atribuída à mãe da Regan, a Chris, né? Como se ela fosse responsável por deixar que aquilo acontecesse à sua filha. O fato dela não ser religiosa, de não ter Deus na sua casa, da sua casa estar desprotegida, de não ter a presença do pai da Regan, né, que seria aí, no caso, para alguns, né, uma forma de fragilizar ainda mais e de permitir a entrada dessa entidade, e também o lance da família tradicional, né, essa coisa que estava sendo discutida. A gente tá falando de um filme do iniciozinho da década de 70, porém, todavia, contudo, calma lá, porque, na verdade, se a gente for observar bem, o que o exorcista quer dizer também, ele quer
testar, não é bem a Regan. São as pessoas, é a fé daquelas pessoas que estão em volta, seja da mãe dela, seja dos próprios padres, além de atacar a fé do padre Damian, também confrontar, fazer uma espécie de revanche contra o padre Merrin, que já tinha uma longa carreira como exorcista, batalhando contra Satanás, e ele queria provar ali pro Merrin, ó, dessa vez eu que vou te derrotar. E no final, o padre Damian, mesmo com a sua fé ali no limite, o cara já não sabendo o que acreditar, mas ele tinha dentro de si que o bem iria vencer o mal. E assim, ele, né, abre o seu corpo, literalmente, para que o Pazuzu, né, o demônio que está na Regan, assuma o seu corpo, e aí ele tira a própria vida, né, naquele momento icônico que ele pula a janela, acaba se matando, e assim levando consigo o demônio. E talvez muita gente ainda não entenda, mas por que que o Exorcista, né, esse filme legal e tal, mas por que que ele marcou tanto? Por que que ele influenciou tantos outros filmes? E se tem tanto medo dessa produção? Bem, podemos pegar a coisa mais cotidiana na vida de muitas pessoas, que é a fé, a religião e talvez até a ausência dela, e como as pessoas se identificam com esse cotidiano, com a crença, e como ela pode ser abalada por questões negativas. E aqui no filme, literalmente, né, sendo trazida na forma de um demônio que possui uma criança. Então são coisas muito sutis, mas que podem causar um verdadeiro estrago, né? E que sempre fez as pessoas terem esse medo, assim, nossa, eu tenho muita fé, eu acredito, mas será que se isso acontecesse comigo, eu seria capaz de enfrentar, de suportar? Enfim, sem contar que o Exorcista tem aquele legado, né, deixado pelos seus bastidores, é incêndio, é segurança que morreu, é ator que morreu. Então assim, né, diz a lenda que pelo menos umas 9 pessoas envolvidas, direta e indiretamente com o filme, na época de sua produção, de suas gravações, acabaram falecendo. Isso também ajudou muito a popularidade, essa tensão do filme crescer bastante, ganhando o título como um filme amaldiçoado. Por fim, é muito importante a gente lembrar que enquanto um filme e um livro que se baseia na mitologia cristã, o demônio é tratado na história na forma como o cristianismo muitas vezes prega, uma visão generalizada que trata conceitos como demônio, diabo e Satanás como se tudo fosse a mesma coisa, colocando num mesmo grupo várias entidades e divindades que são importadas de outras culturas, crenças e religiões. O Pazuzu, que é o grande vilão de O Exorcista, já é anunciado desde o começo do filme, na escavação da qual o padre Merrin participa no Iraque. Quando o padre Merrin encontra a cabeça da escultura pequena do Pazuzu, ele analisa ela por um tempo e diz a seguinte frase numa cena: o mal contra o mal. Isso mostra que ele sabe com qual entidade ele está lidando, porque na mitologia suméria, ao mesmo tempo que o Pazuzu era visto por muitos como uma entidade assustadora, ele também era capaz de manter outros demônios, piores do que ele, afastados. Então era comum que existissem ícones e imagens do Pazuzu, como as esculturas mostradas no filme, que eram usadas para combater o mal. Geralmente a sua imagem era esculpida com um corpo de humano, mas com uma cabeça retangular, que às vezes podia ser a cabeça de um leão, às vezes de um cachorro com chifre de bode, mas sempre com dentes bem afiados, com uma língua à mostra e ainda com um par de asas nas costas. Era comum que essa imagem do Pazuzu fosse encontrada em escavações arqueológicas, na maioria das vezes em amuletos ou pequenas estátuas, geralmente feitas de argila ou de metal. E normalmente essas representações de imagens antigas vinham sempre com a mão direita levantada e a esquerda baixada, representando vida e morte, criação e destruição. Diziam as crenças antigas então que o Pazuzu era invocado por esses amuletos para combater os poderes da sua rival, a deusa maligna Lamastu, que causava dano a mães e filhos durante o parto. O Pazuzu é originalmente uma entidade babilônica e assíria de meados do primeiro milênio antes de Cristo, que costumava ser representado também pela imagem de um vento forte e violento que trazia destruição para a natureza e para a humanidade. Nos mitos sumérios, o Pazuzu é retratado como o rei dos demônios dos ventos, representando especificamente o vento sudoeste, que era o vento que trazia tempestades e a estiagem. Intencionalmente, no filme O
Exorcista, a presença do vento nas cenas, seja como uma rajada de ar que afronta o padre Merrin no deserto, ou nas correntes de ar e no frio sobrenatural que envolvem o quarto da Regan quando ela é possuída, surge ali no filme para representar o demoníaco. O vento é usado no filme numa metáfora para o mal e para o demônio, algo que você não vê, mas consegue sentir. Embora na época do lançamento de O Exorcista, a maioria do público não tenha se atentado para todas essas características que apontavam qual o demônio específico dentro da Regan, o Pazuzu ganhou ainda mais destaque quando 25 anos depois do lançamento inicial, a Warner Bros. Convenceu o Friedkin a lançar a versão estendida de O Exorcista, onde ele inseriu cenas antes cortadas e flashes com o rosto branco do Pazuzu surgindo no canto da tela em alguns momentos do filme. Isso também entraria no legado deixado para o cinema de horror, já que a partir dos anos 2000, os filmes buscariam reproduzir essa ideia de ir além da abordagem generalista do diabo como a figura de Satanás, mas de buscar na demonologia e até mesmo em outras mitologias características distintas e entidades diferentes para serem colocadas como a personificação do mal nos seus filmes. Ainda assim, é muito interessante analisar como até hoje aquilo que nos faz sentir medo nos filmes continua sendo reflexo de um pensamento social completamente pautado no cristianismo. Assim como a Regan no final do filme, que está com a saúde recuperada e não lembra de nada que aconteceu, mas sente segurança quando ela vê a figura de um padre, como se ele representasse para ela um salvador, da mesma forma o espectador que assiste o filme pode não acreditar em nada do que é dito pela igreja e até mesmo não crer no diabo, mas ao assistir um bom filme de terror, ele vai sempre temer o demônio e confiar na figura de um bom e velho exorcista brandindo a cruz contra ele. Bem, galera, eu vou ficando por aqui, agradeço mais uma vez ao Felipe pelo convite, é sempre muito bom falar do Exorcista, desses detalhes, seja da vida real, seja de toda a mitologia que o filme traz, e também todas essas curiosidades, né, de bastidores. E se você ainda não conhece o meu canal, o Refúgio Cult, dá uma passada lá, tem vários filmes até desconhecidos, mas igualmente bizarros ou até mais do que o Exorcista, tô te falando. Então conheça lá, dá uma olhada nos vídeos, quem sabe você gosta. Um grande abraço e até mais. Lucas, eu te agradeço demais aqui a sua participação. Inclusive, para quem não assistiu, o Lucas participou junto com as meninas do Clube dos Excêntricos da nossa live lendo relatos macabros dos inscritos desse mês. Eu vou deixar o link aqui nos cards. Deixem aí nos comentários as considerações de vocês também e aguardem o próximo vídeo desse quadro falando sobre a última criança endemoniada em A Profecia. Muito obrigado pela companhia, um beijo e tchau!